Ika sitras. Ika dibilisea des. Ano no mati mangari ginti li tuta turmenta na kuride kata chigade. Problema turu kuri kanara re janti kanara ma pa binchi gafin ikila. No kun singa din kun nun ke bai ki ginti ki ichi gafin. Ma ita kuri kiu. Si kuri da kata chigafin. I tristi or kubwa kumsa kusa yundo. Ibon pa bokonti. I kapo ni tu senaro kunono ojasin. Si soko eta falaro kuma ginta giru na si na utro. Ibon pa jubi ba ke ku pasa ku jomaf. Pa ke ripiti. Senaro ku pasa ku jomaf. I kapo mpa i ripiti. Ma no staja na mira di kila. Ma te gosi nete ne shanshi. Pa biese agir riba kuma amingos nkiku mpasi tudu nripindi. Iriba indi antak jinti sikiku msaje. Si kafa sikila. Ina ocha kumeduru zidi nye mekano cha jinti sikina dal puder. Jinti sikina dal puder na madem kestani. Kari anos ki dal puder ba. Anos kukuji pare. Ami pro kufirmari. Na kifirmari enstaba na meza. Man si sintaru ninka jungu. Pano pudi dal primari esi soko. E casta direito situação com a fazenda, não está burgunho. A não ser gente esquecendo, a não bairro, que está essa papia, se vou avisar na papia política, não está saibado de gente em bairro. E que eles que dá? E que eles que cargaram, é de ongava, é tisse. Mas ninguém que está cargando a gente para bem fácil, mas. E tisse, ele não entende como é, não é irmão, não deveria junta. A não está com você. Mas uma aqui que tisse, ele falando como é, é sinal de confiança, não pega tanta confiança de Brema e de nós. Que confiança de Brema, cupuno não fazes, mas se a os Brema na passes que na passa assim, não cana concorda. E para alertar um cusa, a nono sai li no bama de casamento de filho de Angela na Bissau. Não manda chamado. Que é que manda na papéis para bem movimento, não alertar ele caos. Não manda chamar, não discutiva, não, não vai, não, não vai, não, presidente manda chamar, o tem que vai. Na barrada não sai, não vai. A nós de novo mingueia. Não chega, não fala outro mantenha, tudo não acaba. E fala no Kuma. E fala no Kuma Kubostala, não fala no Sadrido. Logo a primeira é Kaijana, acabou de induti, é partido, PT. Acabou de utir, para ver na face surpresa, suma madre. É partido na face 7 deputados. É o que acontece agora, é que perde, é que 6 que é face. E fala, é partido, acabou de utir, na face 7 deputados. E falando, se vou falar de mota, é mota, se vou não hoje assim, se alguém fala, vou escutar, a mim vou comprar, vou desculpar, e falar, se não não conta mentira, a mim vou comprar mota. Depois de falar no que lá, não consigo desconfiar. Mas esse que é o mano, para bem falar nisso, não consigo usar outro lá. Mas o partido que por para bem fazer isso, ele está guardando, só que ele faz isso. Mas esse nasceu, ele está guardando, que nasceu em março, mas que joga na rua de galinha. Mindeiro, que está o mano, para se entender, para humilhar, para vontade, para largar. Não, que tem nada. Brema que tem nada, mas olha, se sim, não é só comer, e tem Deus, não põe fé na Deus. Porque não é com você partido, não é com você cor, nem religião, nem altura, não é com você. Não fala só, madame. Se a osso, e tem raça, e tem cor, e tem religião, não pega Deus, a não tem Deus. Obrigado, pai. Amém. Amém. Amém.